Fala galera, beleza? No vídeo de hoje estamos aqui com Juiced 2, Hot in Fortnite, galera. A continuação de um dos melhores jogos de corrida aí do PlayStation 2, galera. Um jogo, velho, que mistura tuning, corridas de rua e mulheres, cara. Combinação que todo mundo curte aí. Estilo Velozes e Furiosos, estilo Need for Speed. E, velho, é mais um jogo que vocês me pediram muito, galera. Então, velho, já deixa aí o seu like, se inscreve no canal, ativa as notificações do sininho pra não perder nenhum conteúdo, galera. Porque esse jogo aqui vocês me encheram o saco pra trazer aqui pra vocês. E a série desse jogo depende muito desse vídeo aqui, velho. Então tem que ter um feedback muito monstro de vocês e eu conto com a ajuda de todos vocês. Beleza, galera? Então vamos ver o que esse jogo tem a nos oferecer. Apesar de ser um jogo muito conhecido, um jogo muito bom, eu nunca joguei esse jogo assim pra jogar mesmo, pra continuar a história dele. Não sei de nada a respeito, tá, galera? Vou descobrir junto com vocês, junto com as pessoas que não conhecem o jogo, velho. E é o seguinte, cara, já vamos aqui criando o nosso perfil, né? Já vamos aqui ter o nosso boneco ali, né? Vamos digitar aqui o nosso nome, com certeza. Posso colocar só a VIB? Posso. Então vai ser isso aí mesmo. Create a new save, vambora. Vamos lá, beleza, beleza. Save game, galera, show de bola. Quero um personagem masculino. Ou a gente vai de feminino, hein? Ó, o feminino ali, ó. Show de bola, galera, também. Mas vamos aqui de masculino mesmo, velho. Vamos pegar aqui o masculino. Dá pra gente mexer no personagem? Dá, cara. Ó, a gente pode escolher a cor do personagem. Vamos tentar aqui fazer um parecido com a gente. Se é possível, né? Não é a cor, não. É mais ou menos a etnia dele, né, galera? Aqui, velho. Vamos ficar com o primeiro aqui mesmo. Ou com o segundo? Deixa eu ver. Vamos com o primeiro mesmo, mano. Vamos lá, o primeirão. Tá, dá pra editar o personagem, cara. Aí, ó, dá pra editar. Mas essas coisas assim já é um negócio muito complicado, cara. Aí já foge da minha alçada, galera. Edit nus. Não quero editar o nus. Deixa ele assim mesmo. Eu queria editar o cabelo, velho. A boca, edit head, velho. É isso. Não, aqui é a cabeça, né? Luz change, beleza. Eu quero cabelo. Hair, aqui, ó, show. Tá, vamos ver se a gente acha um cabelo parecido com o nosso, galera. Cabelo badaras, hein? Vamos ver se vai ficar aqui pelo menos um vibre do Paraguai de boa qualidade. Mano. Vai esse aqui, velho? Badaras, badaras. Mas fazer o quê, cara? Nossa, as cores aqui, badaras também. Vai aqui. Skin, que é isso, velho? A cara do cara tá dividido. Meu Deus do céu, velho. Não sei o que é isso não, galera. Barba. Dá pra colocar uma barba no cara aqui, ó. Dá pra colocar aqui a barba mal feita, feitinha. Só o cavanhaque ali de boa. Vamos ver se tem uma barba mais cheia assim pra combinar com a nossa. Com a minha, no caso, né, galera? Mas não tem. O jogo é contra a barba, galera. O jogo é contra a barba. Eu vou colocar essa aqui mais mal feita então, que é o estilo 1. E deixar essa aqui mesmo, que é ela sem fazer, né, galera? E dá pra editar a roupa dele também, velho. Vamos pegar aqui o Select Top. Vamos ver o que que pega. Olha, se eu gostei dessa jaqueta aqui, hein? Ó, se curte a jaqueta, é a 8. Vamos ver, vamos decorar ela ali. Vamos ver se tem alguma mais legal. Se não tiver, a gente já coloca ela lá e fica show de bola. Tá, tem uns designs diferentes aqui também, ó. É, galera, vamos colocar esse aqui mesmo. Tem a cor, deixa eu ver se... É, vamos deixar azulzão mesmo, da massa, tá da hora. Não, use Tinger não, mano, isso, boa. Agora eu quero colocar uma calça, velho. Tem calça? Eu não quero bermuda não, isso, tem calça. Nossa, olha a largura da calça, mano. Meu Deus do céu. É a calça mais larga que eu já vi em toda a minha vida. Vou colocar essa aqui, cara. Ui, a jeans, cara. Mas a jeans é badaras, velho. Não tem umas...
Mano, as roupas desse jogo aqui, totalmente badaras, viu, galera? Totalmente badaras. Dá pra colocar um boné aqui também, né? Um chapéu ou um boné. Meu Deus, que coisa badaras. Colocar assim, não curto não, velho. Não tem um... E o sapato? Não dá pra... O tênis não dá pra mudar. Tem que ficar com esse tênis horrível ali, cara. Não. Não. Vamos colocar aqui Donnie, então. Taking a foto. Vai fazer a nossa carteira, né? Vamos ver aqui, então. Hot in Fortnite, the world's top showcase for the tuner set. We hope you'll be down with the scene in Juice 2. We'll take you on an all-world tour of killer events that will take your ass from rookie to world class. While you roll, we'll scan your driver DNA. Your DNA strand reps your driving style and experience. Watch it evolve as you play. If you're all aggro and take risks, your DNA will burn like fire. But if you're cold and ruthless, it'll be cool as ice. Or like me, a zen balance of the two. Your DNA is a clean slate. Cherry. So enter the Hot Import Nights qualifier and show me what you're made of. Então tá aqui, galera. Voltamos pro menu. Temos aqui a carreira, live career, live custom race, que a gente pode fazer uma... Ah, tem um DNA Lab aqui também, cara. O que é isso? DNA Lab, velho. Custom DNA Lab. Ah, tá. Que eu posso, tipo, as corridas, tipo custom race, né, do Need for Speed, pelo que eu pude perceber. Deixa eu ver aqui o que tem nos extras. Deixa eu já dar uma olhada aqui também. O gráfico já tá no top. Leaderboard, tem muita coisa não. Eu queria ver se tinha quilômetros por hora e milhas por hora, né? Não é o caso. Então vamos aqui mexer logo no modo carreira do jogo e vamos ver o que esse jogo tem a nos oferecer aqui, galera. Vamos lá. Quero só ver, velho. Vocês falam tanto desse jogo aqui, galera. Vocês falam tanto. Eu quero ver se tem carro badaras, se tem carro top, se dá pra dar totó, como que é a tunagem dele também. Vamos lá então, dá um continue. O gráfico é meio badaras, mas tem bastante carro legal. Ele tem um Silvio, um RX-8. This is Tyrone, or the Storm, as he likes to call himself. Ah, esse aí é tipo o DK, né? O DK do... Não, né? Não. This is Crystal, with Crystal Cool DNA that will put you on ice. Place a bet with her and break the ice. Go ahead, put your money down. Beleza. E galera, deixem nos comentários aí dicas, tá? Make bet. Deixa eu fazer uma make bet aqui. Eu fiz uma aposta, cara. Dá pra fazer a aposta. Tá vendo? Eu tenho 100 mil. Tá? Deixa eu apostar aqui, então. Apostei 5 mil, velho. Não tô entendendo o que é isso, cara. Não sei nem o que eu fiz aqui, galera. Não sei nem o que aconteceu aqui, mas tá tudo certo. Então, vamos lá, Car Info, qual que é o meu automóvel? Meu automóvel é o Silvia S15 Spec Car, galera, registrado em 8 de julho de 2020, cara, o dia de hoje. Vale 26 mil aqui de dinheiro, cara, o bom que o jogo pega aqui as informações do meu calendário, né? Aqui, então vambora. Ah, eu já tô apertando o botão errado aqui, ó, não tem nitro pelo jeito, tá? Apertei o botão, o A aqui, achando que era o botão de nitro. Não é o botão de nitro. Olha o drift, velho. Ó, oh, gostei da dirigibilidade. Mano, é uma dirigibilidade da hora, viu, galera? Uma dirigibilidade bem da hora, viu? Ó, oh, aprendendo a dirigir isso daqui vai ficar show, velho. Ó, oh, o drift é muito presente, galera. Já temos aqui, ó. Vou ter que descobrir qual que é o botão do nitro. Ah, tá, é o Y. O botão do nitro é o Y. Por que que eu não tenho... Eu só fico meio que nervoso, galera. Por que que eles não padronizam, né? Os botões, cara. Porque Need for Speed é no A, por exemplo. Por que que não deixa isso aqui no A também, né, velho? Tem que colocar no Y. Aí quando eu for jogar Need for Speed, eu vou tentar soltar nitro no Y. Aí vai ficar uma confusão. Aí é confusão. Vamos lá, já ganhei. Corridinha bem curta, galera, bem sucinta, bem de boa, só pra apresentar o jogo pra gente, né? Então já ganhamos aqui 1 minuto de corrida só, velho, bem de boa.
tá? Vamos ver como que vai ser daqui pra frente. Olha isso, velho. Tem aqui o troféu, né? Eles fazem tipo um troféu também. E a gente aí com o nosso automóvel, né, velho? O X8 dessa mulher aí também é top de... Ah lá, ela chutando, que isso? E o outro ali olhando pra mim, ó. E aí, cara? Valeu, valeu, velho. Você arrasou e tal. Ganhamos aqui 10 mil. Mano, eu apostei alguma coisa com ela que eu perdi. Porque tem outro que tava com dinheiro a menos ali, velho. Eu perdi alguma coisa pra ela. Ah, não. O bet eu ganhei, ela, ó. Ganhei sim, cara, ó. Show de bola, galera. Show de bola. Então acabou que a gente ganhou aqui, né? A gente fez uma aposta particular com aquela mulher lá e a gente acabou ganhando, velho. Então vambora, vamos ver o que mais aqui. A gente já começou com o Silvio. Olha, Paris, velho. Paris, mano, ó. Nossa, que... e essa curva aí pra fazer ela toda no drift? Meu Deus do céu, fazer essa curva toda no drift é de chorar, mano. Vai ser de chorar. Nossa. Então vamos lá. Ah, essa corrida aqui é de drift mesmo. Aí, já deu, já foi uma batida badaras aqui. A gente tem que ter um target de 10 mil pra fazer. Já fizemos o target, praticamente. Ó, meu! Nossa! Sente esse drift! Sente esse drift! Meu Deus do céu, o drift desse jogo aqui é um drift original, galera. Nossa! Meu Deus, DK, sabe o que DK quer dizer, galera? Doido come não, velho. Drifting King, mano. Ah, Badaras, velho, Badaras. Foi só falar, tá vendo? Foi só falar, o ronco do carro também é bem legal, cara. O ronco do carro é bem legal. Então, beleza, ganhamos aqui. Mano, ganhamos, era pra conseguir 10 mil, galera. A gente fez 237 mil, cara. Acho que tá bom, né? Acredito que esteja bom, né, galera? Meu Deus do céu. Acabamos com os caras, velho. Acabamos com a pontuação do jogo. Não teve nem conversa. Não teve nem conversa. Então, beleza. Chegamos aqui. Agora... ah, então agora a gente tem que pegar o outro carro. Que aquele carro não era nosso, velho. Já tava feliz aqui porque eu curti aquele Silvia, mano. Então, aqui, galera. Pelo jeito, a gente liberou aqui, ó. Bônus Unlocks, cara. A gente liberou... ah, tá. Tem, a gente completou alguns desafios. Tipo assim, a gente chegou a uma determinada pontuação, né? A gente liberou Visual Unlock, tá? Liberamos mods em Decal Packs e Prototypes Unlock. São Prototype e tal e o Car Performance habilitar. Beleza. Então estamos aqui. A gente pode ir pra corrida. Temos a nossa garagem, que eu não tenho nenhum carro no momento. Tem aqui o dealership, que a gente vai ver os carros que a gente pode pegar. A gente pode pegar, tem Audi, Citroën, Ford, Honda, Hyundai, Mazda, Mini, Nissan, Pontiac, Sion, Toyota, Volkswagen. Galera, e a gente pode clicar aqui em ver todos os carros, né? A gente tá aqui, galera, com 112 mil, então a gente pode comprar até que bastante coisa, velho. Olha, mano, tô impressionado com o nosso dinheiro, galera. A gente já pode começar com um carro bem top, velho. Ó, tem aqui esse Hyundai Badaras. Ó! Fordão, qual Ford que é esse? Cadê o nome do carro, mano? Gran Torino, galera. Olha isso, velho. Toretto Feelings, hein? Toretto Feelings total, mano. Temos aqui um Ford Focus SVT. Temos também um Mazda aqui, ó. Um MX-5 Miata, bonito, cara, custei até esse Miata. Temos um Pontiac, um G6 Coupé. Temos um Beetle GLS, só que é só carro badaro também no início, né? Temos um Toyota MRS, esse aqui é um Honda CRX SI, velho, meu Deus. 200SX, um Nissan, um Mini, um TT, que é provavelmente o carro que eu vou escolher, e tem um X8 também, né?
Esse carro aqui, a máxima liga dele, o TT, já é uma máxima liga 5, né, galera? E é um carro 4x4 e que eu curto pra caramba, carro 4x4. 36 mil. É o carro mais caro de início, galera, então acho que eu vou comprar ele mesmo, viu? Aparentemente é o melhor carro que a gente pode comprar. Number of previous owners, race pedigree, value and amount of cash that's been spent on this sled. É o TT que parece um mouse, né, velho? So keep racing and betting and your car will be worth a mint. Be sure to check the logbook. It'll tell you how the car has been treated. Beleza, aí faz uma carteira aqui da gente com as nossas vitórias e tudo mais, né, Tony? Vamos sair daqui. Então agora a nossa garagem já tem aqui um TT, né? Tem aqui Crew DNA. O que é isso, Heidi? Ah, a nossa equipe, cara. A nossa equipe. Eu posso escolher a nossa equipe aqui. Entendeu, entendeu. Beleza, não vou mexer nisso agora. Vou esperar as dicas de vocês para começar a mexer nessas coisas que fogem da minha alçada, né, galera? E por enquanto, vamos fazer aqui só as corridas. Estamos na Rookie, né? A primeira liga do jogo. E temos até a liga... Nossa, temos até a Rim Elite, velho. Então, com o TT a gente vai poder ir até a Liga 5, né? Top, cara. Bom pra caramba, listen galera. Up, Brooke. If you want to make the next league, you gotta meet these goals. There's circuit goals, drifting goals, gambling goals, plus plenty more for you to get after. There's more than one way to make a goal, so go on and pick your poison. Beleza, então aqui, ó, a gente pode... Temos todas as corridas aqui. E tem isso aqui. Isso aqui é uma corrida? É. Nossa, as músicas do jogo que são badaras, né? As músicas do jogo que são badaras. Aqui Drift King, velho. Da hora. Então vamos lá. Vamos começar por essa aqui, galera. Já vamos pegar o nosso TT. Eu queria pintar ele, velho. De outra cor. Não gostei desse cinza, não. Achei sem graça. Mas vamos com ele mesmo assim, né, galera? Vamos lá. Circuitozão padrão. Tomara que esse jogo não tenha rage, uma coisa muito importante, né, galera? A se levar em consideração, tomara que não tenha rage, né? Tomara que eu fique tranquilo, sem problema, fico de boa na minha. Então tá aqui. Já tem os patrocínios ali, já vamos começar a corrida sem muita enrolação. Ó, os carros tudo tunado e o meu TT, ó. Simples e bonito, galera. Sem muito, sem papo, velho. Sem muito papo. Então vamos lá, place bet, será? Posso escolher alguém aqui pra eu apostar, né? Vamos colocar um place bet. Que eu saí do evento. Ai, meu Deus, apertei o botão errado, galera. Vocês acreditam nisso, cara? É impressionante, velho. Impressionante. Então, beleza, galera. Voltando aqui, vamos apostar com esse cara aqui, velho. Ah, de novo eu tô saindo aqui sem querer. Não, mano, não. Place bet é triângulo. Tá, o Y, no caso. Eu não entendi essa parte de apostar até agora, velho. Vocês me explicam aí, galera. Vocês me explicam aí que eu não sei e entendi até agora. Ó, meu automóvel. Olha o meu automóvel, cara. Olha lá ele dando tchauzinho, mano. Meu boneco dando tchauzinho, velho. Olha, ele é tração 4x4. Ele já não tem aquela questão de fazer drift igual o Silvia fazia, né? E o drift, por incrível que pareça, nesse jogo que eu curti, galera. Ai, apertei o botão de freio de mão sem querer, velho. Ô, Bob, volta aqui, amigo. Deu totó no mini ali, mas me avacalhou pra caramba, cara. Três voltas a corrida, né? Tem que acostumar com a dirigibilidade. Música badaras, velho. É uma música badaras, velho. Deixa eu mexer aqui. Edit áudio, galera. Não tem como não, cara. Eu até tentei deixar a música, mas é uma música muito badaras. Nossa senhora. Vamos lá, Mini. Foi mal, parceiro. Só que essa aqui é minha. Nossa, a curvona. Que ótimo. Eu gostei do ronco do TT também. Esse TT é a geração que parece aqui, que parece um mouse, né, velho? Parece um mouse esse TT, galera. Não sei se vocês já pararam pra pensar nisso.
Ai, quase que eu fico. Nossa, mas eu dei um power slide bonito ali agora, falando, chamando o drift de power slide, meu Deus. Nunca achei que esse dia ia chegar. Ó, o drift desse jogo, o drift não, o nitro desse jogo também é bastante eficiente. O freio fica vermelho, cara. Nossa, quando você freia forte, o freio fica vermelho, mano. Isso eu curti, hein? Isso eu curti, cara. Ó, isso é uma coisa que eu levo muito em consideração. Ai, fui olhar o freio aí, ó. Só serve pra eu bater também, né, mano, essas coisas. Suave, galera, ganhamos aqui então a primeira corridinha, tá? Vamos, não sei como é que é a questão de tuning do carro, vou esperar também os comentários de vocês pra gente dar uma olhada nisso, né? Vamos dar uma olhada. Terceiro aqui ficou o Keiko Miyama, Bob Sauer aqui em segundo e a gente aí Vibre em primeiro, galera, é nóis, velho. Primeirão da massa, ganhamos 5.100. Tomara que eu recupere o dinheiro que eu perdi ali apostando, velho. Que eu nem sei como é que é a aposta até agora. É, não ganhei dinheiro. Não vou mexer com a aposta, cara. Ó, eu vou esperar o comentário de vocês pra eu ver essas coisas de aposta. Às vezes eu tô perdendo dinheiro aqui, achando que tô apostando e só tô só perdendo, velho. Então, não vou mexer com isso por agora. Vou ficar mais de boa. Então tá aqui, então, uma race. É uma corrida e uma vitória. Win 5.100, cara. Show de bola. Save game. Já vamos aqui para a próxima, né, galera? Sem perder muito tempo, né, cara? Temos aqui um Eliminator. Não liberamos essa corrida ainda. E vamos aqui pegar essa agora. Ah, não. É porque dentro disso aqui ainda tem... Mano, é muito... Esse jogo aqui é muita coisa, hein, galera? Ah, aqui, ó. Fala que eu fiquei em primeiro ali em cima. Então é bom pra gente saber qual evento que a gente já fez, né? Então, beleza. Tá aqui o TT. Tá, e vamos lá para mais uma corrida. Essa aqui tem uma retona bonita, hein, mano? Essa aqui tem uma retona que dá para aproveitar bem, mano. Só vamos, então. Nossa, mas é pelo que eu tô vendo aqui, é bastante conteúdo esse jogo, hein? Ó, de Drift isso aqui, será? Será que é drift isso daqui, galera? Olha lá os carrão americanos, velho. Os muscle car. E eu com o meu mouse simples aqui, velho. He's full on aggro. He comes from a fat cat family in Colombia that olha o body kit de fibra de carbono do carro, cara. Meu Deus, olha o fibra. Era o negócio de fibra de carbono. Ele já foi pra corrida direto. Não vou apostar. Eu tô tendo a impressão que eu só tô tomando nessas apostas. Rolling start. Ah, é drift, é drift. Fazendo um drift badaras aqui com tração 4x4, hein? Olha o drift com tração 4x4, chora, velho. Qual a vantagem que eu tenho nesse jogo aqui de chegar em primeiro? Aí eu já não sei. Ah, eu perco toda a minha pontuação, velho. Aparentemente perco, né? Ah, mano! Começou a palhaçada, hein? Bonito, bonito. Vou manter isso daí. Car 2's
Show. O problema é que não dá pra ver a corrida ali embaixo, né, cara? O mapa da corrida. Ah! Acabei de perder 150 mil. Ah, só que continuou a pontuação rolando aqui ainda, ó. Agora eu não entendi, então, se continua ou se perde a pontuação, galera. Ah, meu Deus. É por tempo, na verdade, ali, ó. 4 segundos. Beleza. Drift King Event. A gente ganhou o Drift King Event, então quer dizer que a gente é o Drift King, né, galera? Tô certo? Tô certo, mano. Ganhamos um evento que se chama Drift King Event, então a gente é o Drift King, mano. É isso. É isso e pronto, cara. Sem poucas ideias, galera. Poucas ideias. Ganhamos aqui mais 5 mil pra nossa conta, né? Show de bola. Completed. Ah, acumulamos 50 mil drifting points, galera. Completamos aqui o Goals Complete, né? Que é uns bônusinhos, né? Mas então, galera, eu vou ficando por aqui com esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Vocês pediram muito esse jogo, velho. Então arregaça o like aí, galera. Se inscreve no canal, ativa as notificações. Compartilha o canal com seus amigos aí pra me ajudar. Galera, isso fortalece demais o canal e me ajuda muito mesmo aqui com o meu trabalho, beleza? Então deixa nos comentários aí dicas e sugestões sobre esse jogo, que é a primeira vez que eu tô jogando ele. Então eu preciso muito mesmo da ajuda de vocês pra gente ir descobrindo as coisas, beleza? Beleza, galera, para vocês me ensinarem, porque vocês sabem de tudo, velho. Até de jogo que eu joguei minha vida inteira, vocês sabem de tudo e eu não sei de nada, velho. É isso que eu percebi aqui com o canal. Mas, galera, então arregaça o like aí. Tamo junto de verdade, galera. Muito obrigado aí pelo apoio. Muito obrigado mesmo por tudo. O jogo tá aqui porque vocês pediram. Então retribuem aí, velho, deixando aquele feedback maroto, beleza? É isso aí, galera. Muito obrigado. Tamo junto. Falou. E até o próximo vídeo, velho. Fui!